Fala galera, vamos começando mais um vídeo aqui na Elder Dragon. Eu sou o Tobran e você está assistindo Divinity Original Sin. Acabei de comer um salgado aqui, vi que tinha uns farelinhos por aqui. Gente, estamos seguindo esse jogo que tem um gráfico maravilhoso. Jogo de 2015, né? Mas sem comentários para a qualidade do gráfico desse jogo. Você que está assistindo, provavelmente, infelizmente, né? Perde parte dessa qualidade. Mas, quem sabe um dia eu vou ter uma gravadora foda, né? Esse dia não é hoje, vamos ver. Aparece um gatinho que abre as portas, vamos ver. What's all this ruckus? Sounded worse than a dozen tomcats fighting over the world's last mackerel. Você já viu que nem o guarda de gato falando aí. Vamos ver isso aqui. Caraca! O cara tem muito ouro, né? Eu tenho a leve impressão que eu vou começar. Que já não sei se eu vou vender ou não. Não, faça isso. Eu quero abrir o conteúdo da Care. Pô, por que eu não botei o bagulho lá de fora? Não tem um jeito de eu abrir isso aqui, não? Tá, vamos vendo aqui o que eu tenho de interessante. Tô cheio de conchinha, né? Não sei se eu queria vender as conchinhas agora sem saber os efeitos delas, não. Isso aqui eu já não tô usando, posso vender. Ó, vale um dinheiro, hein? Olha só, tinha um negócio melhor pra usar aqui. Fighting Knife. Quanto é que é um livrinho dessa brincadeira? Nossa. Isso é de geomancia, ou seja, serve pra... pra Vandinha, olha lá. Foi Pyrokinect que eu peguei com ela? Não lembro. E Resurrect Stroke também, se a gente tem, isso é bom. A gente tá com uns scroll maneiros, hein? Caraca, vamos vender isso aqui também. Deixa eu ver se... Tá bom, né? Tá pagando, né? O que é isso? Ah, a gente não vai usar amarelo, né? Vamos equilibrar aqui, vamos ver. Pronto. Pô, pior que ele tem muito item bom, cara. Bless Skill Book. Tem mais algum ataque? Midnight Oil. Isso é interessante. Nossa. Eu vou pegar isso aqui, sabia? Fazer ela aprender isso aí. Interessante. Ah, but I see we've suffered another orc landing. And judging by the relative ease with which it was dispatched, I can only come to one conclusion. Source hunters have arrived in Sycia. Detalhe seguinte, você está vendo um gato, né, falando com a gente, mas na realidade ele é um feiticeiro da cidade, né? É o Aru, né? Ah, ele tá falando pra caramba. You're as welcome as a glass of cooled milk on a hot day, my friend. I'm Ahu, at your service. It was I who requested your presence in this troubled city. Aí, é claro, veio o questionamento. Eu fui summonada, né? Eu fui chamada por um gato. So you were, and so you weren't. Behold, there we are. Meet my other half, Hunter. Ó, magão todo estiloso.
No need to look so flabbergasted. I may be a wizard rife with tricks and guile, but I assure you, my plea is an earnest one. So, now that the cat is out of the bag, let us turn to the matter of Counselor Jake's murder. E já vou falar do assassinato do conselheiro Jake, né? It's hard to put my finger on it, but I can feel in my very whiskers that sorcery was at play. Visit the scene of the crime and I bet sardines for salad you'll say the same. Detalhe que ele é, todas as gírias dele estão ligadas ao negócio de gato, né? Mas tudo bem. Ganhamos 900 XP cada um, pesado, hein? Captain Aureus, though, the local commander of the Legion, insists I'm seeing ghosts. I insist he's blind to all but the undead. Tá, então vamos começar as perguntas pro Aru, né? Ele também já falou de uma outra personalidade que a gente tem que encontrar, que é o Capitão Aureus. Então, a gente pode perguntar, onde eu acho a cena do crime? Bem, o conselheiro foi assassinado, eu assumo que deve ter alguns suspeitos, seria a segunda opção. A terceira, eu tenho algo que eu gostaria de discutir. Quatro seria tchau, fuck you, não vou falar como... Eu agora saber nada. Não, a gente vai perguntar onde é que é, eu acho, a cena do crime. Jake was murdered in a downstairs room of the King Crab Inn, up in Sicil proper. The Legion keeps it under lock and key, though, so you'll need Aureus's permission, should you want to have a peek. Tá, o Jake foi assassinado no subsolo da taverna King Crab, né? E só pra gente conseguir a permissão, a gente vai ter que conversar com o comandante lá, com o Capitão Aureus. A permissão é... Só desculpa, tá, gente? Tô mexendo aqui porque esse fone que saiu caro, né? Cada dia ele tá mais quebrado, né? Então eu tenho que conseguir a permissão do Capitão Aureus pra poder ir mexer na cena do crime, né? Se o conselheiro foi assassinado, eu presumo que tem alguns suspeitos. Então, há. Ou, melhor, há. A popular opinião diz que sua esposa fez o deed. But to be frank, I have my doubts. Suspeito que eles teriam seria a própria mulher do conselheiro, né? She seems a likely candidate to be sure, but that would make her a sorceress. Esmeralda knows how to charm, yes, but I just don't see her magic extend beyond a frolicsome look and wink. O nome da mulher do Jake, foi o cara assassinado, é Esmeralda, mas ele acha difícil que ela tenha sido a autora, por mais que pareça que possa ser o fato, porque no caso os indícios é que o assassinato foi através de magia sorcery, né? Que é essa magia banida aí que a gente vê no jogo, né? Still, don't simply take my word for it, Hunter. It may be well worth your while to cross-examine her yourself. The Legion has her under guard in her shop near the town square. That's where you'll find poor Jake's widow. Tá, aí da localização onde fica a viúva do Jake, né? Que ela tá. Bem, vamos lá, tem alguma coisa que nós precisamos discutir. E vamos lá, as opções. Nossa, tem muita opção. Tá, a opção é interessante, porque seria interessante saber que os orcs que nós lidamos, né, estavam sendo liderados por um humano. A human, you say? Truly? But that would be like a kitten leading a wolf pack. Diz ele que seria um humano liderando os orcs seria o mesmo do que um gatinho liderando um alcaté de lobo, né? And yet, I have heard rumors about a sect of sorts, a shadowy set of worshippers that associate even with orcs. Some say they're sorcerers, but people will say that about anyone who behaves a bit strangely nowadays. Ele falou que já ouviu de algum secto aí que trabalha em cooperação com os orcs. E alguns dizem que eles têm envolvimento com a sorcerer também. Mas são só boatos, por exemplo. I don't quite know what to make of this news, but thank you for informing me. It'd be foolish to dismiss such a curious event out of hand. Ah, o que exatamente perturba você em relação aos undead? Ah, the undead. They've been clawing their way out of the ground for 2 years now.
Ficou dois and anos. For 2 years, the stalemate between them and the living has been dragging on at a weary pace. Indeed. 2 anos que os caras estão com infestação de undead, né? The Legion did a good job keeping them at bay, but I think it's fair to say that without my magic-infused ballistae, they'd have gotten the better of us by now. Aí ele tá falando que a Legião fez um bom trabalho em manter eles longe da cidade, seria mais ou menos isso que quer dizer. Mas ele diria que é justo também falar que sem a balista que ele fez de magia, que eles teriam talvez sido massacrados pelos undead, né? Someone is responsible for the outbreak. Dead é morto-vivo, tá? Necromancers are at work, but who are they and where do they hide? Alas, that searching for them is like searching for a single louse in a lion's mane. Pois é, ele imagina que isso tenha necromantes que estão sendo responsáveis por isso, mas ele não faz ideia onde é que esses necromantes estão escondidos. Vamos lá. Vou fazer a pergunta, uma das que ainda resta. Pelo visto, não é a primeira vez que vocês têm problema com esses orcs invasores, né? Unfortunately, that is absolutely correct. The orc siege is yet another hairball stuck in this city's already choking throat. Cidade maldita. It shows no signs of abating. Um lado tem morto-vivo atacando eles, de outro tem sorcerers também fazendo aueia, e aí ainda tem os orcs pirateando aí a cidade, né? Tá. We've cordoned off the western beach where most orc activity has been reported. For the nine lives of me, I can't seem to figure what they're doing here. E considerando que esse aparecimento vindo do leste, sul, onde é assim, sudeste da cidade, então a praia do oeste que ele tá falando é do outro lado da cidade ali em relação a onde a gente veio, né? Ou seja, tem muita atividade de orc por lá. There's nothing of interest along the waterfront, except for a set of caves with an unfavorable reputation. Maybe they're after some pirate's treasure, the fools. Opa! Ele tá falando aí com desdém que talvez teriam tesouros de pirata, mas pode ser que tenha mesmo, né? E falou que tem umas caverninhas naquela região, né? Tá, me fala desse truque seu de virar gata aí. Oh, but that's not a trick. It's a blessing. Or does it surprise you that I enjoy taking a feline guise? Detalhe que ele já tá cheio de gíria de gata, né? Such magic is a gift, Hunter. To tread upon the realm of instinct. Even articulate speech, perhaps humanity's greatest asset, cannot give expression to something so inextricably innate. É, já percebi que o cara gosta realmente de virar gata. To be out in the night. To stalk on silent paws and hunt with only the moon as your witness. You couldn't possibly imagine through. Tá narrando a experiência dele como é que é ser um gato, entendeu? Então ele interage mesmo quando ele tá na forma de gato como um gato, fazendo as caçadinhas dele noturno, ou seja, fazendo merda pra caraca, né? But of course it's handy to speak in more than meows. And I couldn't brew potions or make machines without opposable thumbs. This I freely admit. Let's just say I have found a way to enjoy the best of two worlds. Ou seja, esse maguinho aí, tirando o fato que ele não tem como fazer as atividades dele de mago, como criar poções, essas coisas, na forma de gato, né? Ele passa um tempo, um bom tempo dele na forma de gato, usufruindo dessa diferença aí. I'm glad we've met, Source Hunter. What? And I'm certain we have a lot more to talk about. Feel free to visit me whenever you want. I've set up a workshop in the Legion's headquarters. Ganhei um pouquinho mais de XP, pegamos informações e ele falou que quando você quiser conversar com ele, ele tem uma workshop ali no quarteirão da Legião, né? Once you're there, just take the stairs, but do pay a visit to Aureus first. He may bark like a beagle with its tail stuck in the door, but you won't get very far in your investigation without speaking to the de facto leader of Sizing. Então ele fala que é importante antes de qualquer coisa você falar primeiro com Aureus, que por mais que ele seja um cara, provavelmente deve ser daqueles caras com ego lá em cima, né? Ele é um cara que você tem que conversar se você quiser, obviamente, avançar as investigações em Sizing, né?
And with that, I bid you adieu, Hunter. Adieu and good luck. May your enemies prove to be mere mice and you the dauntless mouse. Sects, undead, orcs. Looks like we have our work cut out for us. At least we won't be bored. How about we go see that Aureus chap Ahu mentioned? Pois é, aí elas já fazem aquela dedução que realmente tem muita coisa, muito front para investigar, né? Good on you. These boss men respect confidence, you know. So what do they say? Well, cheio de papinho. Daylight was more suited to my nature anyhow. Conversa. Yes. Honest pay for an honest day. Vamos aproveitar que aqui eu acho que a gente provavelmente ainda pode mexer. Sem grandes problemas. Olha lá, eu quero só pegar coisa aqui. Ah não, isso aqui é de água, né? Aí realmente só na. Só a Scarlett consegue mexer nisso aí. Tá. Estamos na nossa área inicial. Aqui tem uma coisa interessante. Porque se vocês observarem aqui, é. Será que a gente chegou tarde demais? When I saw a source under in the harbor, I thought for sure the ship would be saved. Meia culpa for putting. Puta, pera aí, vamos ver se a gente consegue fazer um load rapidão. Porque a gente demorou muito tempo naquele diálogo, né? Pega aqui do início mesmo. A gente já sabe qual é o diálogo, como é que funciona. Não tem problema, a gente vai tentar agora fazer isso rápido. Depois eu penso em comprar. Deixa eu ver se o navio ainda aparentemente ainda não desceu não, então dá tempo. Vamos lá. Vamos rápido com o cara aqui, que é, já vi que é uma quest de tempo. Né? Deixa pra negociar as coisas depois. Beleza, beleza. Agora é hora de Captain Aureus, que Jake foi murdered. Então, há. Vamos eliminando aqui as estações. We've cordoned off. There's nothing of interest. Oh, but that's such map to be out. But of course, it's. I'm glad we want you there. And with that. Show. Tudo que a gente levou praticamente muito mais de 10 minutos, a gente agora foi rápido. Mas não tem jeito, a gente tem que ser rápido aqui. Tá ligado? O barco tá pegando fogo. E a gente tem que sarvar ele a tempo. Aqui eu vou usar. Primeira vez que eu vou usar o scroll de. Olha como é que faz diferença, ó. Deixa eu só ver aquela coisa do nosso XP. Eu acho que eu ganhei de novo os 900 lá, não foi? Vamos falar com esse cara de novo. Agora. That was a fine display of magicianship it was. Arhu knew what he was doing, bringing in a source, didn't he? É, agora o cara tá feliz. I thought the old gal's fate was sealed when the Ark Shaman set his fiery gaze on her sails. Salvou o barquinho a tempo. But you managed to rescue her from a watery grave. Closest thing to a miracle I've ever seen. Como é que faz diferença? Só aproveitar uma coisa. Já que a gente está com a personagem aqui, vamos abrir isso aqui. E vamos botar isso aqui para fora, que eu quero vender isso aqui. Eu vou vender esse chapéu também, que não acho que a gente vai querer utilizar isso aqui. Nossa, ele não tem muito dinheiro, né? Essas coisas básicas. Oh, oh. Oh, oh. Eu vou fazendo merda. Media! Só fazendo cagada, né, Davi? Então, vamos falar rapidamente. Nossa, lá vamos nós de novo. Aham, aham. Aham. Ganhamos XP.
The local Essa era a minha dúvida. So there are. She seems still. Beleza. Don't simply take my word. Beleza. A human, and yet. Okay. The lead someone is unfortunate. We've cordoned off. There's nothing of oh, but that's such mad to be out. But of course, I'm glad we've met. Once you're there, just end with that. Beleza. Agora vamos tentar não fazer merda dessa vez, né? Esse jogo tem que prestar atenção no que tá fazendo, né? Senão vai perceber, ó, né? Como é que a gente é punido. Ser mongolão dá ruim. Ó, que maneiro. Pô, agora a gente vai dar um F5 maroto. Vamos botar de novo isso aqui pra fora. Tudo bem que esse cara não vai comprar isso, mas a gente... Save that ship all by your lonesome. What? Beleza. Vamos dar o take my leave, vamos. But you managed to rescue her from a watery grave. Closest thing to a miracle I've ever seen. 32, peraí. Pronto. Balança aqui, pão. Agora sim. Agora a gente fez o certo. Muito lugar, coisa pra explorar. Eu percebia. Ó, oh, eu não tinha visto, ó. Tem um baúzinho aqui, ó. Vamos ver esse baúzinho antes de a gente terminar o vídeo. Mas foi importante a gente fazer aquele diálogo do com o Maguinho com calma, tá? Porque senão, sem esse diálogo, a gente acaba não pegando, né, parte da história, então não tem esse problema. Então F5 marotão. Opa! Só porque achou o baúzinho, né? Vamos lá. Ó! Por aqui a gente tá cheio de item interessante pra ver aqui. Vamos lá. O que, que nós temos aqui? Isso aqui passa pra amiguinha aqui. Isto aqui. De comentários. Nossa, isso aqui tá melhorzinho. Vamos passar isso aqui pra escada. Tem mais coisas aqui. O que, que é isso? Isso dá mais um na iniciativa esse item. Se requer de 3 a 5, todos os nossos personagens têm. Interessante. Durabilidade maior. A outra lá pegou uma armadura bem grande, né? Cadê a armadura? 46. Requer forças. Menos 0,15 no movimento. Não tem problema, porque ela é a nossa porradeira. Pô, a arma foi pra 7,5. Depois eu quero ver o visual disso aí. Olha lá. Ela já tá até toda coberta. Cara, tem um outro capuzinho aqui, ó. Eu não tinha botado, vamos botar aqui. Pronto, aumentou a arma dela também. Cara, eu acho que ela pode até usar isso, porque não tem... Não atrapalha a magia, dá mais um na iniciativa ainda por cima. Olha que bonita, tá? Só uma coisa aqui, tá a mesma coisa, só quando combate. Pô, tá cheio de item. Deixa eu ver como é que ficamos aqui, ó. Tá estilosa, hein? A outra aqui. Tá uma armadura mais pesada agora também. Bota... Pô, ficou muito maneiro esse personagem. Gente, a gente tá só começando o jogo. Olha quanto tempo que já se passou. Deixa eu ver mais elas aqui. Ficou muito legal, hein? Olha o visual da Vandinha. Pô, Vandinha tá show. Vamos
gente vai ter que meter a mão aqui nesse negócio. Daylight was more suited to my nature anyhow. Yes. Honest pay for an honest day. Vendinha aqui. Nada. Nada. Coisinha. Tá, a gente fez aquela quest ali, né? Side quest do barco, foi bem legal. Vou só olhar essas caixinhas, mas eu posso deixar pro próximo vídeo, né? Que aí a gente faz já uma investigação maior de Saisil. Cara, olha só. Esse jogo é muito grande, muito detalhe, muita coisa interessante. Ó, tem os boizinhos pra gente conversar também. Com certeza eu vou fazer isso no próximo vídeo, né? E aí a gente já explora. A gente tem essa doca pra explorar. Só doca já é coisa. Vamos conversar com os boizinhos. Tem essas conversas engraçadas. Esse jogo é muito detalhado, assim. E os personagens ficaram muito legais, assim. Então é isso aí, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. E até a próxima. Próximo episódio a gente já vai explorar melhor Saisil. Beleza? Então é isso aí.